¿Qué tal? Buenos días, bienvenidos, bienvenidas a este, el 20 Congreso Internacional de Filosofía, Humanismo Incluyente, Filosofía y Bien Común. Estamos en el simposio de teoría crítica desde las Américas con la mesa 9 llamada Teoría Crítica desde Brasil. En esta mesa tendremos ponencias enunciadas, pronunciadas por Fernando Gastaldo Castro, Mónica do Amaral y Leomir Cardoso Hilario. En este orden, entonces, nada más les quiero recordar a todos los que nos estén siguiendo por redes sociales que pueden dejar preguntas en la zona de comentarios debajo del video. Estas preguntas nos las harán llegar y con muchísimo gusto se las pasaremos a los ponentes para que las respondan. Tenemos alrededor de 20 minutos por ponencia. Adelante, Fernando, arrancamos con tu presentación llamada Colapso de la Modernización Capitalista Brasileira y Aspectos de Subjetividad Neoliberal en Crisis. Espero haber traducido bien el título. Fernando, la palabra es tuya. Adelante. Gracias, Daniel. Bueno, haré mi ponencia en portugués porque la he escrito en portugués. Bueno, hacer la traducción simultánea para mí no es tan fácil, pero cuando lo hacemos la conversación, el debate, creo que podemos hablar en español un poco más fácilmente, creo. ¿Vale? Claro. Entonces, lo ha traducido bien, tranquilo. Então, na minha apresentação aqui, coloquei três pontos essenciais, né, para desenvolver. Primeiro, alguns pontos essenciais sobre a crise, né, o colapso, né, da modernização capitalista na sua totalidade. Segundo, na sequência, abordarei aqui o colapso da modernização brasileira, especificamente. E por último, né, e se der tempo, penso em fazer algumas considerações sobre o que chamo da barbarização, né, a barbarização subjetiva, né, seria um colapso das próprias relações sociais subjetivas, né, dentro desse momento do século XXI. Sobre o primeiro ponto, né, de uma maneira bastante geral, eu sigo primeiro o Robert Kurz, né, quando ele fala do colapso da modernização, né, tratando esse colapso, teorizando esse colapso como dessubstancialização do capital, né? Ou seja, o capital, na sua totalidade, perde a sua substância, que é o trabalho, mais propriamente o tempo de trabalho socialmente necessário para a produção de valor e mais valor. Então, essa dessubstancialização, essa perda de substância vai produzindo, né, o ingresso, né, num tempo histórico de uma barbarização das relações e do ser social, né. Isso nos remete, de certa maneira, ao centro, vamos dizer assim, da teoria da crise marxiana, né, pouco desenvolvida, né, é de se dizer, mas pelo próprio Marx, mas bastante desenvolvida, eu creio, pelo Robert Kurz, aonde Marx fala nos Grundrisse, né, que o próprio capital é contradição em processo, pelo fato de que procura reduzir o tempo de trabalho ao mínimo, ao mesmo tempo que, por outro lado, põe o tempo de trabalho como única medida de riqueza. Então, há aí uma contradição em processo, né, do trabalho enquanto forma de riqueza e ao mesmo produção de riqueza abstrata e ao mesmo tempo a sua aniquilação, né? É isso que chegamos então ao século XXI num estado de colapso por essência, né, da própria contradição em processo do sistema do capital. Bom, dado esse conceito geral, né, não dá tempo aqui para a gente aprofundar, mas se for preciso no debate a gente o faz, né? A modernização brasileira, né, o colapso da modernização brasileira dentro desse sistema, né, da totalidade, né, do sistema mundial em colapso. Eu cito um autor chamado Robert Schwartz, né, brasileiro, que diz o seguinte, já nos anos 90, num prefácio ao livro Colapso da Modernização, de Roberto Kurz.
A situação de vários países da América Latina hoje se pode caracterizar como desindustrialização endividada, com populações compostas de não pessoas sociais, ou seja, de sujeitos monetários desprovidos de dinheiro. A tendência chega ao extremo lógico, quando uma economia expelida da circulação global, depois de a concorrência moderna lhe ter desativado os recursos locais, a massa da população passa a depender de organizações internacionais de auxílio, e aí acrescento eu também, ou a disseminar-se o narcotráfico, né, as organizações paramilitares, os fundamentalismos religiosos, os nacionalismos selvagens, que representam modos da barbárie em curso, né? Então, temos um limite lógico da modernização brasileira que a gente pode, mais ou menos, identificar nos anos 80, né? Um sociólogo brasileiro, que eu estou aqui me utilizando, Francisco de Oliveira, diz que o sistema chega a um ponto de ameaça da realização de mais-valia, o sistema de modernização brasileiro, e onde desloca-se o ponto crítico da esfera da produção, né, ou da órbita, né, da economia, da realização do mais-valor pela exploração do trabalho, para a órbita financeira. Então, a poupança crescente, que é a mais-valia realizada, vai dando lugar à especulação bursátil, diz o Francisco de Oliveira. Ou seja, a financiarização, né, o capital fictício, passa na economia brasileira a ser a preponderante sobre, né, a realização da indústria da mais-valia via exploração mundial, né, do trabalho industrial. Francisco de Oliveira ainda, eu cito aqui num texto que ele chama de Ornitorrinco, né? Ele tenta fazer um apanhado desse momento de colapso da modernização brasileira, onde ele sintetiza nos seguintes aspectos, né? O Ornitorrinco descreve então esse colapso, né? De um capitalismo altamente urbanizado, portanto uma concentração em centros urbanos, São Paulo, Rio de Janeiro, etc. Pouca força de trabalho no campo, pela própria mecanização, industrialização do campo, então tu tem uma, né, e cada vez mais a força de trabalho do campo vai para a cidade, porque, né, a revolução tecnológica, forte agrobusiness, então quer dizer uma produção baseada no commodity, exportação de commodity ao capitalismo mundial, portanto a inflação dos commodities vai ser determinante, um setor industrial fordista desenvolvido, mas uma quarta e terceira, quarta revolução industrial totalmente dependente, né? Uma mistura de uns serviços, né, altamente diversificada nas classes médias, mas altamente precarizada nas classes populares, que é estrutural no Brasil, mas que se aprofunda a partir dos anos 80 pelo colapso do próprio trabalho, trabalho assalariado, né? Então, a forma trabalhos, a forma, né, a relação salarial se decompõe mais ainda do que já era estrutural na economia brasileira para ganhar, né, força, e uma dependência do capital fictício, né? Cada vez mais uma dependência do capital fictício. Isso vai caracterizar, né, a nova república brasileira, né? A nova república que se inicia em 1985, no final da ditadura militar, e que vem até os dias de hoje. Você tem alguns momentos que eu vou tentar aqui sinteticamente colocar como importantes para entender o colapso em curso do capitalismo, na modernização capitalista brasileira. O primeiro é o governo do Fernando Henrique Cardoso, né, de 94 a 2002, né, aonde se caracteriza por uma interiorização do capital, né, da dívida pública, né, plano real
ele faz o plano real, que foi o plano econômico do governo Fernando Henrique Cardoso, que acabou com a inflação, faz esse artifício de tornar os títulos do governo, né, a dívida em título, vende para o capital financeiro internacional comprar, né, e pagando, né, juros sobre esses títulos para deixar, né, acumulação de divisas dentro do Estado brasileiro. Então, é um endividamento crescente para que mantenha-se os títulos e os investimentos estrangeiros em dólar no Estado brasileiro. Isso foi um primeiro momento dessa interiorização, né, desse sistema do capital fictício mundial. O segundo momento aqui, né, bom, junto com o Fernando Henrique Cardoso, uma série de, na medida que esse sistema produz endividamento, né, ele produz também a necessidade de políticas de desoneração do Estado, que são as políticas neoliberais. Um outro momento importante dessa nova república, que vai caracterizar esse colapso da modernização, é o momento petista, né, que começa em 2013 e vai até 2016, né, com o impeachment ou, se quiser, o golpe que sofreu a Dilma Rousseff em 2016. Esse momento ele se caracteriza por um lado, né, seguindo ainda o Francisco de Oliveira, né, esse sociólogo brasileiro, que diz um primeiro técnicos, né, um projeto então que se baseia nos especialistas do capital financeiro, né, os economistas liberais, e manter, né, são técnicos do capital fictício, e manter esse caráter orgânico, né, com o capital internacional investido nos títulos brasileiros para manter, né, o financiamento do Estado pelo investidores, né, os financistas internacionais. Então, o governo petista mantém essa lógica do sistema financeiro mundial, do capital fictício, para manter no Brasil, isso acompanha, portanto, um crescimento do endividamento, ao mesmo tempo que os governos petistas vão lançar mão de uma estratégia modernizante. E como é que eles lançam mão de uma estratégia modernizante? Porque houve a coincidência, a partir de 2013, de uma bolha de commodities, né? A valorização dos títulos, né, da soja, do milho, do açúcar, das carnes, das aves, do petróleo, do minério. Então, se valorizou em torno de 350%, 400% entre 2000 e 2007. Né? Subiu de 62,7% numa média, né, de commodities para 200% em 2007. Quer dizer, isso trouxe, né, divisas, né, para o Estado brasileiro, mas que vai financiar os projetos modernizantes de construção de indústria naval, infraestrutura, políticas de distribuição de renda, enfim. Mas, como diz, né, um autor brasileiro, que eu me remeto aqui, o Fábio Pita, né, ele vai mostrar como que, né, esse processo modernizante que o governo petista, né, uma modernização retardatária, né, porque, né, retardatária porque, né, tenta suprir, né, o que não ainda tem em termos de projetos de desenvolvimento da indústria e da tecnologia, mas, ao fazer isso, faz com os lucros que obtém-se pelo capital fictício, ou seja, pela inflação dos preços das commodities, que se vende a 4-5 vezes no mercado mundial ao seu valor. Então, esse inchaço dos preços das commodities mundiais vai subsidiar, então, o capital fictício vai subsidiar a modernização, né, dos projetos petistas. Então, você tem uma modernização ancorada, baseada, fundada, né, eu diria, né, acompanhando aqui o argumento do Fábio Pita, num capital fictício, ou seja, num dinheiro que gera mais dinheiro pelo inflacionamento dos títulos públicos, né, pela simples especulação própria ao capital fictício. Bom,
não é difícil de antever um desastre, né, que esse sistema, né, tá sujeito, né? É, o que foi que aconteceu a partir de 2008, com, né, o colapso, a crise de 2008, né, a bolha financeira mundial, se, né, ela estoura, não? E isso vai pouco a pouco, paulatinamente, não imediatamente, né? Lembro do Lula, na época, disse que depois da explosão da bolha 2008, o que chegou no Brasil foi uma marolinha. Ora, revela, ao meu modo de ver, uma inconsciência da crise total, né? Uma inconsciência do que significava aquele momento em termos de colapso das estruturas do próprio sistema do capital a nível mundial e a nível do projeto modernizador brasileiro. Isso foi, né, os preços, o valor das commodities despencam, né, e claro que as subsídios, né, o lucro da qual se baseava a modernização brasileira, na, né, nesse caráter fictício da bolha das commodities, se esvai. Isso vai fazendo com que, no governo Dilma Rousseff, né, que já é a partir de 2010, ela vá adotando, vamos dizer assim, políticas anticíclicas, tentativas keynesianas, né, de querer, né, priorizar o capital produtivo e segurar, né, o capital, a especulação financeira. Ora, a Dilma pega na própria contrapé do problema da própria lógica do desenvolvimento petista, que baseava-se na inflação das commodities para se subsidiar, portanto, do capital financeiro para ter lucro suficiente para modernizar as estruturas produtivas. No momento que o capital financeiro vai ao chão, o próprio subsídio da modernização também perde sua possibilidade de continuar. Mas e o que, que o governo Dilma Rousseff vai fazer? Vai tentar estrangular, né, fechar um pouco a força do capital financeiro e fornecer créditos, né, para as empresas, fornecer todos os tipos de políticas que viabilizariam a industrialização. Bom, o resultado da política anticíclica, então, da Dilma Rousseff, vai ser o quê? Né, ela fez com que o próprio sistema, né, que está baseado no capital fictício, se travasse no Brasil. Ele teve um momento, e aí isso repercutiu aonde? Na queda da taxa de lucro das empresas, dos agrobusiness, né? Das próprias endividamentos das pessoas, tanto físicas quanto as empresas. Então, se produziu um movimento nacional de derrubada, né, da próprio governo, né, na medida onde esse governo já não mais, né, ele travou a própria lógica de reprodução do sistema de capital fictício, fundamental até então para a modernização, vamos dizer assim, né, fictícia, eu diria, né, da brasileira no século XXI. Bom, nós passamos desde então, né, para aquilo que eu sigo aqui, o Marildo Menegatti, né, que ele fala de que é uma gestão exitosa da barbárie nos governos petistas para uma barbárie sem gestão, que vai acompanhar o governo Temer, né, de 2016 para frente, ou agora o governo Bolsonaro. Então, a barbárie sem gestão. É característica dessa barbárie sem gestão, acompanhando ainda o Marildo Menegatti, é uma guerra civil, né, que vai se produzindo, mas guerra civil de um novo tipo. Uma guerra civil do novo tipo. Não é a guerra civil clássica dentro da modernização capitalista, a guerra francesa, né? Revolução Francesa, Revolução Americana, mas são guerras civis de novo tipo. Por quê? Porque a formação de bandos, né, de paramilitares, né, de milícias,
de grupos que vão se apropriar economicamente, né, uma economia de rapina, dos territórios que se fazem inúteis para o sistema do capital na atualidade. A Baixada Fluminense, por exemplo, no Rio de Janeiro, né, a Zona Norte do Rio de Janeiro, é um território que se desindustrializou e ficou cada vez mais uma ocupação miliciana, paramilitar, de uma economia de rapina. Né? Começam a cobrar todo tipo de serviços, né? Esses paramilitares que ocupam o território, formam hoje em torno de 60% ocupação do território no Rio de Janeiro por milícias paramilitares, né? Grupos paramilitares, cobram taxas sobre financiamento de transporte, vão de casa em casa cobrar preço para vigilância e segurança, cobram todo tipo de serviço, enfim, é uma economia de rapina própria de um capitalismo dessubstancializado, se ocupa o território. E o Estado já não ocupa nenhuma função mais lá dentro, porque também entra em colapso. Então, temos aí uma sociedade que passa a viver uma espiral ascendente, onde o capital se deteriora, numa crise sistêmica, as pessoas vão vivendo um rebaixamento social crescente, o que o Adorno chama de uma desclassificação, elas se rebaixam socialmente, o que vai produzindo ódios e ressentimentos de forma generalizada, não só nas classes médias, mas nas classes baixas também, e vai gerando projetos de extermínio cada vez mais capilarizados, que ocupam, portanto, territórios inutilizados para o capital ou grupos que se armam, tipo de classe média branca, para defender por si próprio, de uma maneira armada e violenta, sua própria seu próprio lugar, quando antevêm essa catástrofe que está em curso. É o que o Christopher Lasch, aqui, eu diria, no livro O Mínimo Eu, ele vai falar de um eu sobrevivencialista. Ele chama o eu sobrevivencialista e que arma-se diante da catástrofe. Né? É um pouco nessa direção. Parece que é esse colapso das subjetividades dentro desse tempo de catástrofes vai ganhando cada vez mais as almas. Né? No Brasil, então, o bolsonarismo ele representa isso, ele representa essa possibilidade do homem branco ocidental em estado de colapso. Bolsonaro é ressentido, cheio de teorias conspiratórias, fortemente narcísico, e é uma força de um extermínio, de um projeto de extermínio, extermínio dos indígenas, extermínio da população negra, extermínio de qualquer outra, dos direitos humanos, enfim, que ganha cada vez mais capilaridade na sociedade. Eu cito aqui o Roberto Kurtz, num livro, quando ele fala do sujeito moderno, ele faz a crítica ao iluminismo, ele fala do sujeito moderno como um canibal ilustrado, um canibal ilustrado, referindo-se a essa própria forma do sujeito moderno. Ele canibaliza, mas mediado pela ilustração. Eu acho que, nesse momento onde nos encontramos, a consciência da ilustração ela se deteriora e, ao mesmo tempo, resta somente a ânsia irracional, desse canibal. Então, é um canibal sem ilustração.
Isso vai aparecer tanto de forma subjetiva, né, no bolsonarismo ou na extrema-direita brasileira, quanto nas estruturas de, né, de decomposição, de desestruturação das políticas do Estado, que também, né, não tem mais, né, força para exercer nenhum caráter, distributivo. Eu me perdi no tempo. Por favor, Daniel, tenho ainda algum. Han pasado 20 minutos, 22 minutos. ¿Podrías tomar otro par de minutos para cerrar sin problema? Tá, hago una conclusión. Então, gostaria simplesmente aqui de citar, né, só para concluir, então, três exemplos de narrativas de sujeitos, três exemplos que me parecem fazer um olhar para as pessoas concretas em estado avançado de deteriorização, de barbarização subjetiva. O primeiro, eu tiro uma narrativa de um CEO de um banco, né, grande brasileiro. Diz ele assim: "Não fui eu que inventei o mundo como ele é. Só procuro sobreviver da melhor forma possível. Meu trabalho é expandir o máximo a margem de legalidade a serviços do interesse do banco." Legalidade, veja, não é? Ele não fala nem de ilegalidade. "Eu faço os contatos com os juízes, com os políticos, os jornalistas e cuido dos clientes estrangeiros. Todo mundo tem um preço. Para mim, aí está o poder real, o poder do dinheiro. Como os bancos mandam na imprensa, nos juízes, nos políticos, a intermediação de todo o dinheiro ilegal jamais será denunciada. A imprensa é nossa, a internet é nossa, né? Os políticos, se você paga a eleição deles e depois eles fazem o que você quer, né? Com os juízes é a mesma coisa, eles gostam muito de presentes, entre aspas. O cara acaba incorporando esses presentes ao seu salário." Aí ele cita uma negociação com um juiz, aonde diz a seguinte: tinha uma prostituta chamada Betina, né, ali que eles usam, né, esse modo de sedução pela prostituição. Então a Betina era uma moça que era estudante de direito, fazia serviços de prostituição. E de vez em quando, na reunião onde se encontravam, palpitava dava algum palpite sobre o que estava sendo negociado. Aí, em determinado momento, o juiz se irrita e diz assim: "Você não é advogada aqui, você é puta." Desculpem, né, mas é o que está relatado aqui. "E estava ali para outro serviço, né?" E aí continua ele dizendo: "Eu passei um ano em Londres trabalhando como estagiário na área jurídica, no mercado financeiro, e lá a putaria é pesada, né? Onde tem dinheiro, tem muita putaria." Então, o caráter androcêntrico do dinheiro, né? O caráter androcêntrico do dinheiro aqui aparece de uma maneira extremamente crua, né? Imediata. Sérgio, esse CEO, é a personificação do dinheiro, se metamorfoseando em mais dinheiro na forma do capital fictício, totalmente desacoplada, né, da produção real de mercadoria. E digerindo, né, engolindo o mundo, né, o Estado, a política, as mulheres, né, como uma totalidade de mercadorias de uma maneira, né, perversa, né? A perversão, acho que faz parte da estrutura psíquica desse sujeito, né, em estado de decomposição, né, avançado. Por fim, eu citaria, vou pular um outro aqui, que é um gerente de lojas, mas só para citar uma entrevista com um miliciano, né, que era um ex-miliciano, que está no livro A República das Milícias, de um jornalista brasileiro chamado Bruno Paes Mans, e ele cita a entrevista com um ex-miliciano chamado Lobo. Aí diz mais ou menos assim: "A nova solução para a ordem, né,
foi gerenciar o território e exterminar os traficantes e os bandidos. Foi a união dos policiais e dos paramilitares que fizemos, né, para acabar com a violência dos traficantes. Envolveu também a parceria com a Associação de Moradores, com o Parlamento Municipal, né, para conseguir as benfeitorias em troca de votos, né, e a cobrança de taxas à comunidade, né, vendendo gás, instalando água, eletricidade, fazendo construção de moradia, né? Tudo isso para acabar com o Comando Vermelho, a grande comando narcotraficante, que até então era hegemônico no Rio de Janeiro. Uma vontade de matar eu sempre tive. Tenho ódio de quem não é trabalhador, né? De quem fala gíria do tráfico, né? Quando eu ouvia alguém falando gíria do Comando Vermelho, já tinha vontade de matar. Matei muito. Para acabar com a violência do tráfico, a gente tinha que ser mais violento que eles. É uma guerra, e uma guerra legítima. Me orgulho de ter sido, né, o assassino. Então, aqui a gente tem, por um lado, né, a personificação do que a gente pode dizer de sujeitos monetários sem dinheiro, dos territórios que se tornam inúteis, né, do ponto de vista do capital, e que passam a objetivar, né, o que o Marildo Menegatti fala dessa economia de rapina, ou Roberto Kurtz vai chamar de economia do saque, né? É justamente essa perversa, essa estrutura perversa, né? Perversa ela vem, né, originalmente dessa, significa pervertere, né? Pervertere significa virar totalmente, né? Corromper, né? Em termos psicanalíticos é um pouco a estrutura psíquica que denega a outridade, denega o outro, né? Então, e faz do outro esse objeto de manipulação, né, por um imaginário fetichizado, né, de rituais sádicos, né, em prol de projetos de extermínio. Então, me parece que essa proliferação, né, colapso, né, das estruturas objetivas do sistema brasileiro em consonância, né, com o sistema mundial, ele alcança as estruturas propriamente subjetivas que se constituem cada vez mais com essa forma perversa, ou seja, né, a incapacidade de sentir, de humanização, né, em um estado avançado, né, de desumanização, né, de manipulação, né, calculada, né, do outro, para fins, né, de fazer dinheiro. Então, nesse estado, parece que a subjetividade contemporânea vai se aprofundando cada vez mais. Né? E que, no meu ponto de vista, para encerrar, somente, né, uma consciência, né, de que nós chegamos num estado limite do projeto moderno é que é capaz de fazer emergir uma consciência emancipatória, né? Ou seja, é preciso abandonar qualquer o projeto modernizante, né? Como é o clássico da esquerda e particularmente da esquerda brasileira, né? É o projeto modernizante, como se fosse um atraso de modernização o que estamos vivendo. Não é, nós vivemos é o fim da modernização. Por aqui eu concluo, desculpa ter passado, né, da hora, e agradeço a vocês todos por terem a paciência de me escutar. Perfecto. Muchas, muchas gracias, Fernando. Esta última frase que has dicho me parece muy potente. Y bueno, agradezco el vínculo que has hecho entre el proceso de modernización brasileño, el que has llamado estado de colapso, que me evoca un poco el estado de excepción benjaminiano de alguna manera, y los procesos de violencia, ¿no? Entonces te agradezco mucho, Fernando. Ahora pasaríamos a la segunda ponencia
ponencia colectiva de Mónica do Amaral, Marina Pereira de Almeida Mello y María da Gloria Calado. En este, para este grupo se encuentra Mónica do Amaral como representante. Paso la palabra. El nombre de la ponencia se llama La personalidad autoritaria, el comportamiento antidemocrático y el etnocentrismo en Brasil, un debate sobre las tendencias de formación autoritaria del pueblo brasileño y las posibilidades de insurgencia por medio de las perspectivas emancipatoria, decolonial y antirracista. Muchas gracias. Adelante, Mónica. Buenos días a todos. Mi agradecimiento al convite de Stefan Gandler. Esperaba que él estuviese acá. Mas, muchas gracias a todos ustedes. Yo preparé un texto en español, en castellano, mas como mi pronunciación no es la mejor, eu preparei também um PowerPoint para que as pessoas pudessem acompanhar. Então, vamos começar do começo. Tá, nas considerações finais. Itzel, estás na última diapositiva. Hay que ir a la primera, por favor. Isso. Listo. Muchas gracias, Itzel. Esta ponência é o resultado de um trabalho que fizemos a nível de pós-grado, um curso que demos conjuntamente sobre a obra de Adorno, dos estudos sobre a personalidade autoritária, e fizemos alguns estudos particularmente sobre as entrevistas que foram feitas pela Rádio Novelo e os podcasts, né, feitos em cima das falas de Jair Bolsonaro e, de outra parte, entrevistas com o Suguru, enfim, Flávio Carvalho, enfim, que eles supõem como ele é apresentado como um filósofo. Na verdade, não é filósofo, enfim, né? Em todo caso, este trabalho resultou neste artigo que eu vou apresentar a vocês. Se vocês puderem ir passando nos... La siguiente, Itzel, por favor. Bom, aqui está o resumo, de nossa reflexão. E eu vou apresentar a vocês uma parte breve deste trabalho. Bom, vivemos em uma época em que a indiferença e o esforço deliberado por desdibujar o significado de las injustiças, las desigualdades, o terror e a maldade, las tragédias personales e coletivas se han trivializado e proliferado, por lo que é aterrador presenciar a obstinação e o ódio personal que cuida de todos. Bom, eu queria salientar que minha formação é em psicoanálise e teoria crítica. Portanto, eu vou ter um viés um tanto diferente de Fernando, que se entrou na questão econômica e política. Nós outros vamos apresentar uma reflexão em torno da subjetividade, da identidade e da política, né? Este sobre o diagnóstico que o periodista Giuliano D'Empoli, em seu livro Engenheiros do Caos, publicado em 2019, apresenta através de uma adequada metáfora de lo vivido em los últimos anos, quando afirma que o carnaval, com suas inversões e distorções, é o novo paradigma da política global, à medida que os loucos se volvem sábios
e a realidade se volve indistinguível da fantasia. É neste contexto que indivíduos desplaçados, transtornados e ambiciosos emergem do anonimato para a fama repentina, poder e glória. Muitos deles catapultados a líderes estatais, representantes legítimos de uma massa movida por el medo, la desconfiança e el ódio. Este é o cenário de indivíduos que controvertidos como Jair Bolsonaro em Brasil, Giuseppe Conte em Itália e Donald Trump nos Estados Unidos foram elegidos e aclamados como líderes nacionais. Em meio de controvérsias, declarações impactantes, uso e abuso de uma linguagem obscena, escatológica e às vezes inconexo, tais personalidades chegam a representar um sistema em que a política de nações, historicamente concebida como republicana, democrática e representativa, já não é processada por la relação entre representantes e cidadãos a los que representam, pero sobretudo por influencers digitales que, mobilizando a miles de fãs fieles e seguidores, passam seu poder através do controle das redes sociais. É nesse cenário, inundado de fake news deliberadas, a propagação do medo e o ódio racial, homofóbico, lesbofóbico, estabelece regime ético, moral e político, segundo o qual não há vítimas de sistema que perpetra injustiças e iniquidades, sino que se representa a si mesmo como jogo de videogame. O que existe é choque entre aqueles naturalmente destinados à vitória, à glória e ao êxito contra aqueles também naturalmente perdedores, fracassados e, por lo tanto, prescindíveis, desejáveis e, já que perigosos e ameaçadores. Por esta lógica, negros, indígenas, quilombolas e pessoas LGBTQIA+, seriam a expressão do mal, lo feio e lo sujo. E esta linha surge toda uma engenharia derivada da melhora da retórica higienista e eugenésica em primeiro plano, atualizando supostos cristianos de um chamado à pureza, ao controle e à ordem. Tais supostos são combustível fundamental para o crescimento de populismos radicais em los que a sucessão ininterrupta de insultos contra a prensa, contra os movimentos sociais, universidades, ciências, cosmovisões e religiões de origem africana, indígena e afroindígena, repercute ressentimentos e dolores de los que supostamente não se sentiram representados por la derecha ou la izquierda tradicionales. En ese sentido, se erigem como portavozes de tempo novo e outro de superação, ou melhor dito, de ir mais allá de los viejos e daninhos ditados de las élites corruptas. Forjando uma imagem de independência e autenticidade, rasgos como a inexperiência e a incompetência em este novo tipo de populismo se traduzem como símbolo de liberdade de espírito e transgressão. Em Brasil, por exemplo, o ex-astrólogo Olavo de Carvalho, este suposto filósofo, é o guru favorito de los propagadores de lo politicamente incorrecto. En el que la movilización es reemplazada por engagement, evaluado por likes en las páginas de Twitter, Facebook e Instagram, lo que permite interceptar los miedos y aspiraciones de un electorado probablemente rebelde y furioso, que no quiere situarse ni en la derecha, ni en la izquierda, ni en el centro, sino en los extremos. Es un gran teatro o circo que tiene su propia lógica, mais ávido de corpos e imagens que de textos e ideias, mais centrado na intensidade da narrativa que na veracidade de los hechos. Parafraseando Aung Empoli, é possível inferir que esse sistema contemporâneo de produção de sentido, alimentado por la ira das classes subalternas e populares, que há bem descrito Fernando, as origens, né, Fernando,
não tem nada de irracional propriamente dito, já que está anclada em causas sociais e econômicas reais. Sin embargo, transformada em superpotência, a máquina de comunicação engendra, alimenta e multiplica o caos. O algoritmo se casa com o populismo e explota a irracionalidade das massas. Adorno, a sua vez, aunque admite as determinações sociais da ideologia, não sendo a personalidade, está mediado atualmente pelo plano psicológico. Isso ele dizia na década de 50, 60. Não sendo a personalidade o determinante último, sino a agência através da qual se mediam as influências sociológicas sobre a ideologia. De aí que se dedicou a análises de tipos e síndromes de personalidade autoritária, concebendo-os como mediações da ideologia. No momento em que a soberba ignorante e o narcisismo das massas se personifica como coragem e audácia, os sistemas de comunicação virtual multiplicam as realidades paralelas em que os exemplos da nacional populistas distorsionam o sentido da democracia representativa, pois concebem a política como um sistema de controle e incluso eliminação de qualquer divergente ou divergente identificado como evidência de abominável debilidade. É neste contexto que surge a violência digital, que se apoderou de nosso país durante as eleições presidenciais de 2018. E a construção do mito que permitiu a eleição e mantenimento do poder da extrema direita. Inspirando-se em estudos sobre a personalidade autoritária e baseado em uma investigação contemporânea sobre o autoritarismo no Brasil, analisaremos o surgimento do fenômeno bolsonarista no Brasil. Outro? O autoritarismo brasileiro não é novo. Lilia Schwartz, uma historiadora, em seu livro sobre o autoritarismo brasileiro, publicado em 2019, sinala que pouco depois da abolição da escravatura, em 1888, se criou uma narrativa que logo exigiu que a desigualdade racial de classe e de gênero se naturalizaria. De aí sua intenção neste livro é desentranhar alguns pilares autoritários que han sustenido a narrativa do mito da democracia no Brasil, o racismo, o mandonismo e o patrimonialismo, que hecho raízes na terra por o uso abusivo do Estado para fins privados. Um grave índice de déficit republicano, segundo a historiadora, que a sua vez ha caracterizado a corrupção, a desigualdade social, a violência, a opressão racial e de gênero e a intolerância que hoje se generaliza contra todas as minorias. A autora enfatiza que ainda não temos roto com os supostos dessa narrativa criada desde a colônia em Brasil, funciona como o morteiro do sentido comum, anclado nas histórias da vida cotidiana que sustém alguns pilares. O outro? Que nós vivíamos em um país harmonioso e livre de conflitos, que os brasileiros são reacios às hierarquias, que somos uma democracia plena, que não há ódio racial, religioso ou de gênero. O problema é que esta máscara, velo ideológico, se caiu, se converteu em realidade. Quizás porque já não puderam sustentar a falácia de que aqui não há desigualdades e discriminações contra todas as chamadas minorias. De aí, a busca da autora, que recordamos os orígenes das ideias autoritárias que sustentam as mais diversas intolerâncias. Segundo Pierre Nora, eliminar lugares de memória é uma prática comum de governos autoritários e isso toma a forma de nacionalismo como um modo de anular atos hechos traumáticos que, segundo Lilia Schwartz, seria melhor olvidar. No próximo,
o pensamento etnocêntrico, segundo Adorno, as convergências brasileiras. Entre as principais características do pensamento etnocêntrico destacado pela investigação dirigida pelos teóricos da Escola de Frankfurt, dou conta de algumas reações psíquicas em relação ao Holocausto são similares às observadas em nosso país em relação à barbárie cometida por nossos antepassados, os colonizadores portugueses, em relação aos pueblos originários e aos pueblos e nações africanas que foram traficados acá. Entre essas reações, podemos destacar a repressão de atos conhecidos ou semiconhecidos, como a violência sexual contra mulheres indígenas e negras no processo de colonização. Segundo, a ausência de sentimentos, insensibilidade ante situações mais graves, especialmente quando se trata da situação das populações pobres, negras e indígenas de nosso país. Outro, uma tendência de aliviar não só as atrocidades do passado, sino também o racismo estrutural em si mesmo, que perpetua os privilégios das classes mais pudentes e brancas e mantém as desigualdades não só de classe, sino também de raça e gênero, um tema que foi amplamente debatido por Angela Davis. Uma das consequências mais desastrosas dessa repressão e negação de origens históricas de um passado bárbaro e sua perpetuação no presente seria a destruição de da construção de uma humanidade sem memória, em que a memória, tempo e recordação são anuladas, como dissera Adorno, nesta em sua obra sobre educação e emancipação. É uma ideia que dialoga com o filósofo Achille Mbembe quando discorre sobre a necropolítica pós-colonial. E, finalmente, outro tema importante destacado por Adorno com respeito à adesão ao nazismo na época foi haver insuflado o narcisismo dos alemães através do nacionalismo e o orgulho da nação. Sentimento que os movimentos de ultradireita estão tratando de reviver em Brasil, em países onde há arraigado a ola conservadora que se associa ao pacto narcisista de brancura com as estratégias de países como o nosso, cujo projeto de modernidade esteve ligado a passado bárbaro, a que se associaram a esclavitude, o patriarcado e o racismo estrutural. Adorno, a sua vez, a partir de sua investigação sobre a personalidade autoritária, além de señalar os rasgos de caráter de lo menos inclinados à democracia e mais propensos ao fascismo, enfatiza que o mais grave seria a falta de aptitude para a experiência. De aí, a propensão a reaccionar com ressentimento ante qualquer reeducação para a democracia com fins emancipadores. E, sin embargo, o que lhes falta é memória e atitude para a experiência, para que se desenvolva o sentido de humanidade que lhes falta e a abertura ao outro no idêntico ao diferenciado, como dissera Adorno. Outro? Autocratismo com sesgo fascista no Brasil contemporâneo. Segundo André Singer, professor de ciências políticas de nossa Universidade de São Paulo, estamos ante autocratismo com sesgo fascista, que utiliza uma estratégia contemporânea no mundo digital, troll. É dizer, lançaram sebo para atrapar mugles, recorrendo sempre ao humor e à ironia para introduzir ideias polêmicas e controversas e assim pôr em dúvida. E o presidente invariavelmente lo faz, invertendo, subvertendo os dados, já seja em relação com a saúde pública ou o âmbito político e econômico. Quais seriam os elementos característicos do autocratismo do presidente? Su repetido repúdio a la información fidedigna y tendencia a distorsionar los fatos hasta confundir e involucrar al público en una versión fantasiosa de la realidad, creando un ambiente que cumple con el desconocimiento y el rechazo de la realidad. Adorno,
tinha razão ao sinalar que o fascismo se alimenta de sistemas delirantes a los que atrae as massas. E aí, nosso interesse aqui é analisar com vocês como se construiu o líder como um mito, sem ter nenhum programa de governo, utilizando solo as redes sociais para difundir fake news e dizer, para dar outra versão dos hechos e da história, ao mesmo tempo que desacredita a los medios tradicionais, ao periodismo sério e à ciência, e lo mais grave, ao conjunto de instituições, o poder judicial e Congresso, em certa medida. Desta maneira, Bolsonaro se converteu em porta-voz de uma direita que se impunha através de discursos sexistas, posições conservadoras, paranoia, vocabulário escatológico e o torrente de fake news propagado tanto pelo presidente como por seu mentor, Olavo de Carvalho. Sobre a paranoia e o vocabulário escatológico e notícias falsas. De los estudos realizados por Freud sobre a paranoia, se destaca o caráter masoquista e anal presente no delírio persecutório de Schreber, um jurista importante na época que Freud se debruçou a analisar seu delírio, que estão intimamente ligadas à excessiva preocupação com a ordem e a limpeza, e que explica em grande medida o vocabulário escatológico e homofóbico por parte de Schreber, mas também de Olavo de Carvalho e Bolsonaro. Canetti, em sua obra Massa e Poder, infere do delírio de Schreber uma relação íntima entre paranoia e poder, onde há uma interpenetração de conteúdos religiosos e políticos muito presente em los regimes totalitários, em la que o salvador do mundo e tu amo é a mesma persona. O desejo de poder, de ser o único, em lo que a figura do líder todo-poderoso se coloca em lugar do ideal de las massas, como dizia Freud, em 1921, mientras que, ao mesmo tempo, desvia o ódio narcisista de las massas, raça os grupos externos. É a expressão mais pura da enfermidade do poder. Canetti disse que o poderoso jefe aleja de si a muerte, sem perdonar a vida de seus seguidores, levando ao mundo à destruição, em um cenário de paranoia e ganas de ver a todos mortos frente a si. Um exemplo dessa paixão por la muerte foi a exclusão de la ilegalidade, um projeto enviado por Bolsonaro em 2019, rechazado por el Congresso, e logo reenviado neste ano, em fevereiro de 2021, que foi duramente criticado por los movimentos sociais por predizer a possibilidade de reduzir ou incluso eximir da pena para policiais e militares que causem a morte durante suas atividades. É, de fato, uma licença de morte, respaldada por boa parte do eleitorado bolsonarista, que pode servir de pretexto e ha servido de pretexto para o genocídio da população negra e indígena, especialmente das que residem nos subúrbios e nas grandes cidades. Outro exemplo desta foi a negligência com que o governo abordou a pandemia do Covid, inicialmente motivado por uma espécie de racionalidade instrumental. Era necessário minimizar seus efeitos para não danar a economia, dizia ele. Aunque para ele era necessário criar isso, o Covid kit, evitando assim gastar em oxigênio, como foi o caos da cidade de Manaus, ou incluso em vacunas, como o riso, negando-se incluso a receber as donações oferecidas pela Pfizer. Sin embargo, incluso depois de haver-se visto obrigado a admitir a necessidade de comprar vacunas, segue defendendo a não utilização de mascarillas, además de iniciar um verdadeiro desmantelamento de instituições vinculadas à universidade, à ciência, à educação e à cultura. E quando se sente acorralado, convoca as massas ao assalto ao poder, como o riso em 7 de setembro, dia de nossa independência. Quanto aos tipos e síndromes descritos por Adorno, próximo, eu destaco algumas características que foi descrita na obra neste capítulo, ao fazer a análise do caráter do presidente e de seus seguidores a partir dos estudos, com base nos estudos de Adorno sobre a personalidade autoritária,
com especial atenção às condições de produção de uma particular tipologia sociopsicológica, talvez esteja justificado porque, no passado, a sociedade brasileira ha ido produzindo verdadeiros tipos que tendem a polarizar-se hoje em posições ideológicas antagônicas. Sin embargo, é necessário señalar que as tendências autoritárias e fascistas não são estritamente psicológicas, já que o caráter é produto da interação do clima cultural e das respostas psicológicas a ele. Outro? Entre as pontagens altas, né? Esta era a objetivo da obra, de diagnosticar as características do fascismo. Não era necessariamente de diagnosticar as características do fascismo estatal, mas, muito pelo contrário, analisar o fascismo latente das sociedades democráticas através do estudo das personalidades consideradas mais altas em termos da pontuação de etnocentrismo, de conservadorismo econômico e social e de fascismo, de tendência a aderir a ideias fascistas. Outro? Entre estes indivíduos considerados de pontagem alta, que compõem o síndrome autoritário, nos pareceu que a tônica das ações e discursos do presidente, que agrada a seus correligionários, termina por reunir uma série de características de los diferentes tipos descritos por Adorno. Por exemplo, o ressentimento superficial. Outro? Que esse é o sentido que ele dá ao caráter, a dimensão sociopsicológica do caráter. Outro? O ressentido superficial, que aceita estereótipos para racionalizar suas próprias dificuldades de sua existência. Outro, o síndrome convencional, cujo pensamento estereotipado foi internalizado pelo sujeito, passando a formar parte de uma conformidade geral com os estándares conservadores, como, por exemplo, é o pensamento binário que opõe a fragilidade feminina à virilidade masculina. E, finalmente, outro, o caso do síndrome com síndrome propriamente autoritária, a estereotipia não é só o resultado de uma identificação social, como é o caso do tipo convencional, sino que juega um papel na economia libidinal do sujeito. Necessita recorrer à estereotipia para encontrar-se com um superego extremamente estrito. Presenta um caráter com rasgos compulsivos, que graças à regressão sádico-anal explica em grande medida o prazer do discurso escatológico, tanto de Bolsonaro como de seu guru Olavo de Carvalho. A falta de compaixão por os pobres vai de mano com o desprezo e rechaço subjacente, uma de suas características mais importantes e típica de vários membros do governo bolsonarista. São ideias, é certo, alimentadas pelo silenciamento, não só em relação à barbárie cometida contra a população negra e indígena de nosso país, mas em relação à herança branca da escravidão e aos privilégios otorgados só aos brancos ou aos mais brancos, como destaca Lélia Schwartz. Outro? As características da síndrome autoritária e depois do rebelde, do psicopata. No caso do rebelde, a transferência masoquista à autoridade pode permanecer inconsciente, mientras que a resistência se mantém em um plano aberto, o que pode conduzir a um ódio irracional a toda autoridade. É o grande exemplo de Bolsonaro, de haver atuado ao longo de sua carreira militar, ao posicionar-se como rebelde, insubordinado e agora contra as autoridades do Poder Judicial e da Corte Suprema. Tem também outro representante, o representante extremo desta síndrome, o mais duro, o psicopata. E o superego e o ego seguem sendo precários em seu desenvolvimento, sem culpa, há uma regressão à fantasia da onipotência infantil, e são os responsáveis pelo trabalho sujo, esbirros criminais, verdugos e torturadores. De fato, quando Bolsonaro votou a favor do impeachment de nossa ex-presidente Dilma Rousseff, ele fez uma ode
ao coronel Carlos Alberto Ustra, responsável por la tortura de nossa presidenta. É claro que aqui, como os desejos secretos e primitivos se convertem em lei e a apelação à força, ao desordem, à tortura, amalgamados com a vaga ideia de uma pátria associada com Deus, criam toda a configuração de um governo totalitário, trazendo consigo alguns aspectos psicológicos subjacentes, característicos dos tipos rebeldes e psicopatas. Por fim, outro. Pula, o alucinado. Vamos no tipo manipulador. Nossa ideia é que, Bolsonaro e seus seguidores são uma mescla desses vários tipos autoritários que foram estudados por Adorno na década de 50. Daí, a atualidade desta obra. O tipo manipulador. Este tipo é o mais perigoso, marcado por la extrema estereotipia, o mundo está dividido em campos administrativos vazios e esquemáticos. Há uma falta quase total de inversão libidinária de vínculos afetivos. Há predomínio de superrealismo, graças a uma compulsividade que lhe faz tratar as pessoas como coisas para ser manipuladas à vontade. E uma inversão libidinal em la técnica. Aunque se assemelha ao caráter anal descrito por Freud e ao síndrome autoritário, esse tipo se distingue de los demás por la combinação de tendências sádicas e rasgos de personalidade narcisista, la falta de riqueza espiritual, además de sua incapacidade para desenvolver sentimentos profundos, muito comum entre empresários e burocratas das grandes empresas, base do governo de Bolsonaro. Uma forma organizativa de mirar as coisas que conduz a caminhos totalitários, um exemplo da época de Adorno, da Segunda Grande Guerra Mundial, foi Himmler, cujo objetivo era construir apenas câmaras de gás. Esta forma fria e calculadora de atuar quedou exposta em o caso da falta de oxigênio em Manaus por negligência do governo federal, assim como o escândalo que involucra atualmente a asseguradora de saúde Prevent Senior, dirigido a pessoas maiores, onde se produz verdadeiro horror. Se observou aterrorizada a imagem ao tomar a los usuários como conejillos de índias ao estilo Mengele, responsável de los experimentos científicos realizados com humanos detenidos em los campos de concentração nazista durante a Segunda Guerra Mundial. Sim, estou terminando. E o presidente não teve reparos em trabalhar como diretor e protetor, como disse o periodista, de unidade de cuidados intensivos do inferno. Bom, algumas considerações finais. Outro. Por fim, recorremos à obra de Adorno, uma reunião de diversas conferências e entrevistas dadas por Adorno à Rádio Reinsen entre 1959 e 1969. O autor nos faz ver que a educação não é necessariamente fator emancipatório. O autor entende que uma educação emancipadora pode brindar uma experiência formativa capaz de entender o presente como histórico, e o sentido emancipador se constrói a partir da elaboração de passado, tanto em suas condições sociais quanto subjetivas. Desta maneira, a educação, a ética e a subjetividade se articulam, giram na mesma direção, uma educação política. Compreender, por fim, a gramática do genocídio negro em la diáspora, assim como os mecanismos de perpetuação das desigualdades e da violência, que historicamente afetam com maior intensidade a los segmentos negros e indígenas de la população brasileira, é fundamental para uma educação emancipadora capaz de promover uma crítica radical de la lógica colonial e racial para desafiar sistema baseado em pacto narcisista de la blancura. Reproduz uma lógica racial hierárquica, assim como suas dimensões correlativas de gênero e sexualidade,
contribuindo diretamente à aceitação tácita do genocídio do corpo negro e indígena, especialmente de los jóvenes em Brasil. Assim, a crítica decolonial quer uma postura atenta e coragem para que desafiemos e luchemos contra as estruturas externas e internas ou o Occidente que leíamos dentro, com o fim, como dissera Grosfokel, com o fim de extirpar de los seres o instinto de poder e muerte que nos ha aniquilado material, mental e espiritualmente. Está bem. Listo. Muchísimas gracias, Mónica. Este recorrido que has hecho minucioso por los rasgos de la personalidad autoritaria y la vigencia en el Brasil ha sido muy, muy interesante. Te agradecemos mucho. Así pasaríamos entonces, ¿no? Gracias a ti, Mónica. Pasaríamos a la última ponencia de esta mesa, que es la ponencia de Leomir Cardoso Hilario, llamada Crítica de Arrasado Instrumental Neoliberal. Adelante, Leomir, por favor. Bueno, buenos días a todos. Daniel, muchas gracias. Allí yo hice una lectura de un texto mío en español como una forma de intervención. Pero hoy me gustaría me poner un poco más informal y por eso me gustaría hablar en portugués, ¿vale? Voy a intentar hablar despacito, pero para mí es un poco mejor, ¿está bien? Y voy a intentar también hablar un poco tiempo, ¿no? Ya que no tenemos mucho tiempo más, entonces unos 10, 12 minutos tal vez, ¿está bien? Entonces vamos a... Sí. Podemos continuar hasta las 11 sin problema, para tener también espacio de cómo empezamos. Y en realidad ya tenemos aquí algunos integrantes de la siguiente mesa. Piensen que hasta las 11 es tiempo para nosotros, con calma. Está bien, está bien. Entonces vamos, mi punto de partida aquí es el de conceber la crítica de la razón instrumental, que es uma parte significativa do projeto de Adorno e Horkheimer como um projeto extremamente atual hoje. Nesse sentido, eu também parto do pressuposto de que nós podemos recusar algumas formulações contemporâneas da teoria crítica, em especial aquelas que se referem a duplicar a noção de razão, em razão instrumental e razão comunicativa, e aquela que consiste em defender a possibilidade de uma luta por reconhecimento. Tá? Essa recusa que eu estou defendendo aqui diante desses conceitos contemporâneos da teoria crítica, ela não é uma questão de ortodoxia. Ela expressa um ponto de vista, a meu ver, brasileiro, de compreender que algumas apostas que esses intelectuais contemporâneos da teoria crítica fazem não se sustentam aqui no Brasil. Por exemplo, né, quando o Habermas defende a noção de uma democracia pelo diálogo, de uma democracia pelo consenso, essa noção de democracia tem muito pouco a ver com o nosso modo de vida brasileiro. Para dar um exemplo histórico, enquanto a Europa vivia durante todo o século XX, durante uma parte do século XX, o estado de bem-estar social, nós brasileiros, ao mesmo tempo, vivíamos uma ditadura violenta e sangrenta, que durou décadas, né, para terminar. E quando a gente, quando nós, brasileiros, conseguimos nos emancipar da ditadura, a democracia, ela aparece para nós não exatamente como um ganho civilizatório. Ou seja, a democracia, ela aparece para nós, brasileiros, como uma exigência do sistema capitalista mundial. Ou seja, um capitalismo financeiro que precisava de fronteiras nacionais flexíveis, que precisava atrair investimentos internacionais,
E é por conta disso que nós, brasileiros, saímos da ditadura e entramos na democracia. O que dá razão a esse argumento que eu estou falando para vocês é que a democracia trouxe consigo, para nós brasileiros, o que a democracia nos trouxe a nós brasileiros, foi o neoliberalismo. Ou seja, nós não tivemos no Brasil nenhuma etapa de democracia de massas como a Europa vivenciou. A nossa democracia brasileira, a partir da década de 90, é essencialmente um projeto neoliberal. Isso significa dizer, portanto, que essas noções da teoria crítica contemporânea, notadamente o Axel Honneth e o Jung e Habermas, não dão conta de pensar o que é a realidade brasileira atual. Por quê? Porque a democracia no Brasil, ela é a regra. A democracia não é a exceção. Então, nós, brasileiros, somos a confirmação daquela tese do Walter Benjamin de que o estado de exceção é a regra. Porque nós, brasileiros, né, latino-americanos em geral, mas brasileiros principalmente, nós somos os filhos do estado de exceção. A nossa forma social, ela emerge como uma forma de exceção pela colônia e assim por diante. Então, é por esses motivos que eu gostaria, portanto, de recusar essas noções mais contemporâneas da teoria crítica, em especial dos seus herdeiros oficiais. E eu gostaria, portanto, de partir desse pressuposto de que a noção de crítica da razão instrumental está à altura dos problemas contemporâneos que nós estamos vivendo hoje. Eu vou dar um outro exemplo histórico. Né? Quando o Adorno e o Horkheimer estão elaborando na Europa, né, no exílio, o que é a razão instrumental, eles pensam sobretudo em uma dinâmica na qual a razão não produz mais emancipação. Pelo contrário, a razão passa a ser uma maneira de submeter ainda mais a sociedade moderna ao capitalismo. Como é que isso se deu historicamente no Brasil? Um exemplo específico. No Rio de Janeiro, a razão instrumental no século XIX passa por uma transformação radical do espaço público carioca, do espaço público do Rio de Janeiro, por meio de uma condenação dos hábitos e dos costumes populares. Esses hábitos e costumes dos povos originários, cariocas, digamos assim, do Rio de Janeiro, eles atrapalhavam o desenvolvimento moderno do capitalismo. Então, era preciso, de uma vez por todas, limpar o Rio de Janeiro. E somente limpando o Rio de Janeiro era que se tornaria possível que o Brasil pudesse ser, finalmente, uma nação moderna. Isso significa dizer que, para nós, brasileiros, o que aconteceu foi uma inserção compulsória, né? Uma inscrição forçada do Brasil no desenvolvimento capitalista do século XIX. Então, para nós brasileiros, o iluminismo, o esclarecimento, ou la ilustración, né? Como é a tradução em espanhol, o iluminismo não é uma grande promessa moderna, pelo contrário, é uma imposição desde fora. Ou seja, é um desenvolvimento histórico que nós brasileiros devemos fazer quer queiramos ou não. Tá? E mais do que isso, quem é que realiza a efetivação do iluminismo no Brasil? Não é o direito, não é a filosofia, por exemplo. Quem vai fazer isso no Brasil do século XIX é a medicina social. Então, toda a discussão do processo de modernização das cidades brasileiras, em especial do Rio de Janeiro, passa pelo darwinismo social e pela teoria das raças. Ou seja, o que eu estou querendo dizer é que, para nós brasileiros, ser modernos ou entrar no processo de modernização passava necessariamente por negar aquilo que somos e por negar as nossas características mais fundamentais, negar os nossos povos originários e assim por diante. Tudo isso significa dizer, portanto, que a dialética do esclarecimento na periferia do capitalismo é essencialmente uma dialética negativa. Por quê? Porque os avanços que a modernidade promove aqui na periferia brasileira do capitalismo é feito, esses avanços são feitos às custas de muito sangue e de muita guerra
civil. Tá? E o resultado que a modernidade deixa para nós brasileiros é uma sociedade completamente fraturada, dividida, bárbara e assim por diante. Tá? Esse processo histórico de razão instrumental na periferia do capitalismo, ele vai de meados do século XIX, sobretudo, até meados do século XX, né? Portanto, do século passado. O que é que acontece, sobretudo, no século XX? Nós, brasileiros, temos uma estranha mania, digamos assim, um estranho costume de que toda transformação nacional é uma transformação pelo alto. Ou seja, o Brasil talvez seja um dos raros países na América Latina que nunca fez revolução. Por exemplo, comparado com o México, que há uma revolução mexicana, no Brasil não há revolução. Todas as revoluções são revoluções por cima, pelas elites, pelas transformações do capitalismo internacional. Uma dessas transformações mais duras entre nós é justamente a ditadura militar. A ditadura militar brasileira, ela teve um aspecto, curiosamente, contraditoriamente progressivo em termos da história do capitalismo. Ou seja, a tarefa da ditadura militar brasileira era de desenvolver o Brasil. Era isso que a ditadura queria, transformar o Brasil em um país finalmente moderno. No entanto, como em muitas outras situações, o ponto em que nós chegamos, quando a ditadura sai de cena, quando ela deixa o poder, é o ponto altamente brutal, altamente desigual, uma sociedade altamente pobre e assim por diante. E é nesse momento que eu acredito que faz sentido falar em crítica da razão instrumental neoliberal. Deixa eu só voltar um ponto. Qual é a sociedade que o Brasil tentou criar durante o século XX? Uma sociedade industrializada, uma sociedade hierárquica, uma sociedade autoritária, uma sociedade padronizada e assim por diante. Ou seja, o que nós, brasileiros, tentamos fazer à custa de sangue e fome e dor foi implementar essa sociedade moderna. No entanto, nós chegamos atrasados novamente ao encontro da história. No momento em que o Brasil tinha um parque industrial construído, ou seja, no momento em que o Brasil era finalmente capaz de produzir mercadorias a partir da segunda Revolução Industrial, o mundo inteiro já estava na terceira Revolução Industrial. Então, nós tínhamos um parque industrial que não servia para nada. Essa é a razão pela qual, nesse momento, na década de 70 e 80, sobretudo, todo o parque industrial brasileiro vai se tornar um parque externo. Ou seja, grandes montadoras como a Volkswagen, como a Mercedes-Benz, alemãs, por exemplo, vão encontrar lugar em São Paulo para produzir os seus carros a baixo custo. Ou seja, tudo isso significa dizer que alguma coisa mudou na nossa trilha de desenvolvimento histórico nacional brasileiro. E é essa mudança que eu queria chamar a atenção para vocês, de que se trata, talvez, para nós, de uma razão instrumental neoliberal. E por que falar em razão instrumental neoliberal? Porque essa razão instrumental, ela não está tão interessada mais no controle, na coerção, na subjugação, na dominação direta, na dominação corporal. Na verdade, essa razão instrumental neoliberal, ela está muito mais interessada em uma dominação a partir da mercadoria de uma maneira mais sutil. Ou seja, ela pede e exige não obediência, ela pede e exige criatividade, proatividade, performance, liberdade. E o mais estranho é que na razão instrumental neoliberal, a liberdade não é aquilo que se contrapõe ao poder. Na razão instrumental neoliberal, a liberdade é o fundamento do poder. Quanto mais liberdade o neoliberalismo fornece aos seus cidadãos, mais controlados e menos poder têm esses próprios cidadãos. E uma das formas que o neoliberalismo utiliza para dominar os cidadãos dessa última maneira é por meio da passagem desse modelo da fábrica, ou seja, desse modelo do autoritarismo, da coerção e assim por diante, para um modelo da empresa. Então, a razão instrumental neoliberal é uma razão instrumental empresarial, onde cada um de nós deve ser o empresário de si mesmo,
onde cada um de nós agora deve trabalhar a sua própria subjetividade como uma força produtiva, como uma força de conseguir lucro. Então, essa razão instrumental neoliberal é como se fosse uma intensificação e um aprofundamento desse domínio da mercadoria. Ou seja, é um momento em que tudo, absolutamente tudo, vira um assunto de valor, de dinheiro, de sucesso, de finanças e assim por diante. O meu eu, os meus relacionamentos, o meu casamento, o meu filho, os meus pais, o meu país, tudo deve ser medido pela regra do dinheiro. E por que que para a gente, né, para mim, para o Fernando, a gente propõe essa ideia de uma razão instrumental neoliberal? Porque nós, brasileiros, do neoliberalismo, nós só conhecemos essa face destrutiva. E é muito emblemático que, quando o neoliberalismo chega na América Latina, em 1973, ele chega no Chile pela forma de uma ditadura militar. Por quê? Porque essas promessas modernas, essas novas promessas de que é possível viver melhor, viver uma vida mais rica, etc. e tal, sempre chegam até nós, latino-americanos, de uma maneira destrutiva. Para nós, brasileiros, ainda pior, porque a nossa ditadura não era neoliberal, e quando o neoliberalismo vem, ele vem pela democracia. E esse neoliberalismo da democracia é um neoliberalismo altamente destrutivo. Ele nunca conseguiu produzir, aqui entre nós, brasileiros, o mínimo de bem-estar na população. Tá? Então, para concluir, de uma maneira rápida para a gente poder conversar, eu penso que falar em razão instrumental neoliberal é perceber como o neoliberalismo é uma nova etapa do desenvolvimento histórico do capitalismo. A razão instrumental neoliberal é, portanto, a forma assumida pela dominação do capital em seus tempos de crise estrutural. Tá? Então, portanto, falar em razão instrumental neoliberal é tentar, sobretudo, resgatar a potência da teoria crítica em falar sobre as nossas sociedades, as nossas vidas e assim por diante. Tá? Era isso. Muito obrigado. Muchas gracias. Muchísimas gracias a ti, Leomir. Creo que la agrupación que hemos tenido en esta mesa ha sido sumamente interesante, porque creo que uno de los hilos conductores, una de las cuestiones en común, es esta insistencia de que el caso brasileño evidenciaría que la modernidad llega como violencia, la modernidad llega como dictadura militar, y no solo como dictadura militar, sino también como grupos paramilitares, como narcotráfico. Es decir, que el capital moderno brasileño tiene esta relación íntima con la violencia, y yo me permito agregar esto, creo que nos obliga a los demás a repensar los vínculos entre razón y violencia, entre modernidad y violencia, y como lo han dicho ustedes, libertad, igualdad y violencia, ¿no? Entonces les agradezco muchísimo, la escucha ha sido un placer. Pasaríamos a la zona de preguntas. Se vale que la gente que esté aquí en sala haga preguntas, también si apareciera algo por ahí en redes, o incluso algún diálogo que tengan entre ustedes es más que bienvenido. Berenice ha levantado la mano, paso la palabra. Muchas gracias, Berenice, adelante. Hola, muy buenos días acá. Creo que ya es más de media tarde o en la tarde. De verdad les agradezco muchísimo. Ha sido un verdadero placer escucharlos, tener la oportunidad de que nos presenten estas problematizaciones y estos recursos con los cuales ustedes están intentando generar propuestas, tanto para problematizar como para hallar salidas, ¿no? En esta urgencia que todos tenemos. Mi intervención sería más bien como un gran comentario, por supuesto, primero agradeciendo a Fernando y también a Leomir, a Mónica, que de verdad ilustran mucho en recuperar los autores que ustedes nos presentan. Esta forma de problematización también es, siento yo, para nosotros acá y muchos que nos escuchan, muy, muy enriquecedor. Primeramente, creo que recuperaría estas dos figuras con las cuales Fernando nos,
nos ilustró esta narrativa de cómo se ha barbarizado la subjetividad, si es que puedo generar una traducción lo más adecuada posible a su planteamiento, en el sentido de la monetización de estos sujetos que no tenemos dinero, por una parte, y por la otra, creo que algo que él apuntaba a lo largo de su intervención, también espero haber comprendido de forma adecuada su planteamiento, es que la manera en que el desenvolvimiento, la dominación moderna del capital en Brasil, pero yo creo que podemos también extenderlo en otros lugares de América Latina, por supuesto, con sus detalles, por supuesto, con atendiendo los contextos, es en esta monetización al aire, es decir, una capitalización que no tiene ningún fundamento con el objetivo de hacer parecer que sí se está modernizando. Creo que ha sido una constante a lo largo de los primeros momentos cuando llegan los europeos y conquistan territorios. Acá siempre ha sido como intentar parecer, ¿no? Semejarnos a, intentar ser ciudadanos como, leernos a partir de las directrices que dan allá respecto a capitalización, democratización, como bien lo señalaba ahora, lo mires, es un engaño, ¿no? No podemos quedarnos o no podemos solamente recuperar estas acepciones y estos términos con los cuales ahora cierta teoría crítica genera sus propuestas, porque acá es otra cosa, pero simplemente queremos como imitarlos, queremos medirnos y en ese sentido vivir el engaño. Yo me quedaría con eso, espero no haber malentendido o llevado a otro extremo lo que Fernando nos ha propuesto y de lo que nos platicaba tanto la maestra Mónica como el Lomir. Creo que una cosa que también vale la pena resaltar, espero que así lo hayan visto los compañeros, es algo que mencionaba ayer el doctor Gandler y también en la presentación del libro, que era esto de aquí es donde el ejercicio crítico tiene más cabida y es más urgente y tiene como esta potencia, ¿no? A partir de lo que tú mencionas, Domín, respecto a la actualización, creo que podremos entenderlo así, de estas propuestas al enriquecimiento para tener más luz y advertir las problemáticas en las que estamos inmersos, ¿no? Creo que me quedaría con eso. No sé, repito, si haya advertido bien la propuesta que ustedes tres nos trajeron para acá. Agradezco muchísimo de nuevo el tener la oportunidad, el que nos permitan conocer desde esta perspectiva lo que está sucediendo por allá y bueno, abrazos y arrojo, ¿no? Gracias. Muchas gracias a ti, Berenice. Yo me sumo un poco a estas sensaciones y también quisiera rescatar algo particular de lo dicho por Mónica. Un poco al inicio, si no mal entiendo, ha hablado del carnaval, ¿no? De la figura del carnaval. Me parece que dijo, los locos se hacen sabios, una frase que me ha gustado muchísimo, que creo que refleja alguna de estas formas de inversión, ¿no? De volteo de papeles, y a mí me parece interesante también para escapar de ciertas narrativas como la mención de las redes sociales, de la digitalidad, nos hace darnos cuenta que las herramientas de la racionalidad, las herramientas de la modernidad han abonado a procesos de autoritarización, por decirlo de alguna manera. No sé si ustedes quieran comentar algo al respecto de lo que ha dicho Berenice y lo que he dicho yo. Adelante, el micrófono es de ustedes. No. ¿Nadie? ¿No se animan? ¿Leomir? Tal vez Fernando primero, después de yo. Fernando. Podemos seguir el mismo orden. Adelante, Fernando. Puede ser. Entonces, creo que está un intento de hacer una crítica, ¿no? Una crítica al proyecto moderno, de una modernización en fase final, en fase de deterioración profunda de sus estructuras, ¿no? Es lo que me parece más importante cuando Leomir habla de rechazo de ciertas
tesis de Abrams y también, ¿no?, de reconocimiento y intenta poner la fuerza de la crítica en la razón instrumental. Es un poco, veo como esta crítica radical a modernización, esta crítica radical a la ilustración, esta crítica radical a mercancía como un mundo que ya no da cosa alguna a nadie, ¿no? Entonces, bueno, creo que es el momento de salirnos de este paradigma de que lo que nos hace falta es modernizarnos. Modernizarnos, nosotros fuimos hasta hoy nos fuimos modernizados, sea por la colonización, por la dictadura o por la industrialización, ¿eh?, de cómo se ha hecho hasta hoy. Entonces, la crítica radical, la modernización, es la crítica radical a razón instrumental, es la crítica radical a ilustración, y bueno, es la conciencia de una emancipación posible que se hace, creo, a partir de esta crítica. Es que no hay manera de pensar otro mundo, otra posibilidad de mundo, sino una negación que sea, como hace Adorno, por ejemplo, en la dialéctica negativa, una negación a esta identidad, en búsqueda de una no identidad, en búsqueda de algo que no sea el idéntico, en busca de algo que no sea esta identidad modernizadora que nos han violado las posibilidades de otras posibilidades civilizatorias, ¿no? Entonces creo que para mí es un poco el desafío, ¿no? Lo que nos toca hoy hacer es crear otras posibilidades civilizatorias que no... sea un poco la gran recusa, ¿no?, que habla Marcuse, que es de esta identidad moderna que nos ha hasta hoy tocado como única posibilidad del mundo, ¿no? No, no creo más que esto sea posible y que nos va a dar cualquier otra cosa que no más y más violencia. Muchas gracias, Fernando. Mónica, adelante, por favor. Yo comparto las ideas de Fernando y que acrescento que nuestro actual gobierno o desgobierno de Jair Bolsonaro es la representación máxima del carácter destructivo de este proceso de modernización que fue acoplado a la negación de nuestro pasado bárbaro, representado por la esclavitud de los africanos y de los indígenas y la muerte de los indígenas. Yo pienso que justamente tenemos que escuchar los indígenas que están se manifestando muy, muy fuertemente contra este gobierno, presentando a la sociedad un otro modelo de desarrollo. Son los indígenas, son los quilombolas, descendientes de nuestros ancestrales africanos, que también tienen un proyecto de desenvolvimiento. Lo interesante es que supe a través de una economista que hay estudios sobre
maior desenvolvimento econômico onde havia quilombolas. Na cidade onde havia quilombolas, um desenvolvimento mais igualitário. De outra parte, os subúrbios das grandes cidades, como São Paulo e Rio de Janeiro, estão criando sua própria economia. Porque eles foram aliados do projeto de desenvolvimento, criando verdadeiras comunidades de pessoas desempregadas, mas estas pessoas estão se organizando e criando sua própria economia. Então, eu penso que a esquerda ou outros projetos que possam ser de natureza democrática têm obrigação de escuchar todos os movimentos sociais e os projetos. Isso que eu queria dizer. Agradeço muito, Mônica. Efectivamente, creo que encontraríamos grandes lecciones si fuéramos a escuchar estas otras voces. Leomir, adelante, por favor. Sí, me gustaría hablar tres cosas, ¿no? Entonces, les pido disculpas nuevamente porque voy a hablar en portugués, ¿no? Estoy un poco inseguro para hablar. Entonces, tres puntos só para comentar. O primero, yo acho que tem algo que nos une, a Mônica, Fernando, eu, com o próprio projeto do Stefan Gandler, né, que é a ideia de uma teoria crítica periférica. Eu acho que esse é um primeiro ponto em comum. O segundo é por que a gente tem essa necessidade de pensar o Brasil a partir da teoria crítica. Porque no Brasil é muito forte a noção positiva da modernidade. Nós, brasileiros, há um ditado de que o Brasil é o país do futuro, sempre, né? Ou seja, nós sempre estamos esperando uma coisa melhor que vem no futuro. Para vocês terem uma ideia, as próximas eleições nacionais para presidente do Brasil, um terceiro candidato, né, além de Bolsonaro e de Lula, ele tem uma aposta, uma agenda desenvolvimentista, ou seja, parte do projeto nacional desse futuro presidente é desenvolver o Parque Industrial Brasileiro, que foi um projeto já tentado há muito tempo e nunca se conseguiu. Mas aqui no Brasil existe a ideia de que o futuro nos pertence, ou seja, de que o futuro está à nossa disposição. A terceira coisa que eu acho, então, assim, eu penso que nós, brasileiros, estamos tentando, alguns de nós, pensar o Brasil a partir da teoria crítica por conta disso, ou seja, para tentar quebrar um pouco com essa noção positiva em relação à modernidade. E um segundo ponto que eu acho fundamental, e o Fernando faz isso genialmente, que é tentar propor uma consciência crítica do colapso. Por quê? Porque no Brasil existe uma consciência do colapso, ou seja, existem grupos no Brasil que entenderam que o Brasil acabou. E esse grupo está no poder. Ou seja, hoje o presidente do Brasil entendeu que o Brasil acabou, que não tem mais o que fazer. Tanto é que esse presidente não tem um projeto. Ele não tem um projeto. Se você perguntar para o presidente brasileiro o que é que ele quer fazer do Brasil, ele não vai saber responder. Porque ele não tem projeto nacional. Porque ele sabe que o futuro acabou. Então, por exemplo, teve um dia, né, aqui no Brasil que estavam morrendo 3 mil pessoas por dia, por conta da pandemia do Covid, e o presidente brasileiro foi até a televisão e disse, vá trabalhar. Ele não disse para ficar em casa, ele não disse que ia dar um auxílio de dinheiro, não, ele disse, vá trabalhar, porque a Covid é só uma gripezinha, só um resfriado. Eu não sei como se habla isso em espanhol, pero é uma diminuição da importância da pandemia, é isso. Né? Então, o que eu acho que uma coisa que o Fernando propõe para a gente, né, que eu acho que a gente deveria pensar, é que falta ao Brasil essa consciência negativa do colapso. Como é que é possível viver, agir e pensar em um país que não tem futuro?
como é que se faz isso? Ou seja, o que é a educação sem futuro? O que é uma universidade que não promove mais emprego? Qual é a experiência subjetiva de alunos de graduação que têm a certeza subjetiva que não vai ter emprego? O que é que somos nós, professores, que ensinamos em uma sociedade que não tem futuro? Então, essa me parece ser uma questão que o Fernando coloca. Eu acho isso muito, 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 muito importante. É isso. Perfecto, pues les agradezco muchísimo. Ha sido un placer estar acá con ustedes y como decir, es muy importante. Yo gustaría solamente de esclarecer el término quilombo que Tania solicitó. Adelante, adelante, por favor. Bueno, primero yo siento que no sé si no hay futuro, mas este gobierno Leoni, está o que ele está fazendo, fazendo é a destruição de todas nossas conquistas anteriores, como a uma democracia, destruição de todas as instituições. Então, não sei se ele pensa que não há futuro. Ele está tratando de impedir que haja um futuro democrático em nosso país. Esta é uma coisa que eu penso. Bom, com relação aos quilombos, quilombos é um termo que significa, que remete aos territórios que foram ocupados por ex-esclavos, que se insurgiram contra o sistema esclavocrata. Destes quilombos restaram determinadas organizações de pessoas que resistiram no passado e mantiveram seus territórios e sua forma de produzir horizontal. Hoje em dia, estes quilombos significam um outro modelo de economia e uma forma de resistência ao que se desenvolveu ou se idealizou como projeto de modernização. Não sei se esclareci, mas, enfim, graças. No, nuevamente, muchísimas gracias a ti, Mónica, y Tania ha puesto un corazón, así que supongo que ha recibido. Pues nuevamente, no me resta más que continuar con el agradecimiento de poder dialogar con otras geografías, con otros espacios que nos abren los ojos y nos ayudan a no estar, digamos, filosofando como caballos, ¿no? Al contrario, abrir la perspectiva. Ha sido importantísimo escucharles. Entonces, Leomir ha escrito muchas gracias también para todos en el chat. Pues espero que el diálogo siga abierto y, bueno, como siempre, tendrán una puerta de bienvenida acá en la producción mexicana de Teoría Crítica con nosotros. Con eso cerramos la mesa. Celebro mucho el ejercicio y estamos en contacto. Muchas gracias. Muchas gracias.